reparas que você doa sangue, você te salva a vida. Doa sangue regularmente para que o coração de outro alguém continue a te pulsar uma hora de boa. Mesmo no tempo de pandemia, você pode fazer doação no banco de sangue do hospital. Doa sangue é ato de amor. Está disponível para quem é que merece. Doa sangue para que o mundo continue a te pulsar. 14 de julho, Dia Mundial de Doador de Sangue.